Temos muito a fazer. Não há muitos de nós. O que posso fazer para ajudar? Precisamos de comida e abrigo para aqueles que não podem lutar. Faremos rações de emergência com carne de javali seca e cogumelos. É mais gostoso do que parece. Mas eu não vou conseguir coletar o suficiente. Se você puder rastrear e matar um porco do mato e trazer o resto dos ingredientes, talvez possamos manter todo mundo alimentado por mais um dia, pelo menos. Sim, pode deixar. Eu ficaria aguardando. E obrigada. Como está indo a caçada? Isso vai servir? Sim, sim. Vou começar a secar a carne, mas isso deve ser o suficiente por enquanto. Obrigada novamente, Lara. Fico feliz em ajudar. Nós teremos um teste de verdade agora, jovens. O vale é equilíbrio. Quando alguma coisa sai do rumo, ela afeta todas as outras. O incêndio que ocorreu há duas colheitas levou ao crescimento incomum de frutas silvestres, o que levou ao aparecimento de mais cervos. E agora nós temos os malditos lobos. Eles não servem para comer, mas para manter o vale em harmonia, nós vamos caçar lobos esta noite. Eles saem depois que escurece e rondam por todo o vale, mas vamos rastreá-los em seus covis, nas cavernas e em outros locais subterrâneos. Fiquem próximos uns dos outros. Quando vocês caçam lobos, os lobos também caçam vocês.